Pessoal, é assim que ficou, ó, a máscara caseira, meu cabelo, tá? É o seguinte, essa não é a primeira lavada, tá? Eu lavei a primeira vez, ficou bem oleoso mesmo, quando eu fiz a máscara. Então, a minha raiz deu 2 dias, no máximo eu já tive que lavar de novo. Então, eu lavei de novo e agora deu um resultado bem melhor e eu queria mostrar pra vocês esse resultado. Tá? Porque assim, é uma máscara muito boa. É uma máscara muito boa, é muito potente. A gente ouve falar muito bem dessa máscara. E eu falei, ah, só no meu cabelo que não vai dar certo. Então eu testei 2 vezes, na verdade, pra ver como que ia ser esse resultado. E foi esse o resultado. Ó, eu não sei se vocês conseguem enxergar, mas o meu cabelo tá com um brilho muito, muito incrível. Na primeira vez ele também deu um brilho super incrível. A única coisa que ficou foi muito oleoso, raiz. A ponta não ficou tão oleosa, mas a raiz ficou. E eu gostei muito das pontas agora, também na segunda lavagem. Então, duas coisas que eu mais gostei nas duas últimas lavagens. Nas duas últimas, não, na segunda lavagem. Eu gostei por 2 motivos. A raiz não ficou tão oleosa quanto da primeira vez que eu lavei o cabelo. E a raiz ficou bem melhor do que a primeira vez. Então, assim, a raiz ficou um pouco, parece que muito esticada, assim, quando eu lavei a primeira vez. E a raiz do cabelo ficou muito oleosa. Quando eu fiz, eu falei, ah, acho que não vai dar certo. Mas deu muito certo. Agora, ó, tá muito, muito brilhoso meu cabelo. Tá macio, sabe? Ficou bem boa a ponta do cabelo. E a raiz que não ficou oleosa. Então, assim, essa é a segunda vez que eu tô lavando depois da máscara. E eu recomendo para vocês fazerem na sua casa. Vou passar a receitinha. E eu recomendo para você fazer na sua casa. Eu gostei bastante. Se você tiver um cabelo mais com tendência oleosa, então vai ficar, provavelmente vai ficar igual o meu, que ficou oleosa na primeira lavagem. Mas não se desespere, nem brigue comigo. Mas vai dar certo sim, na segunda lavagem o cabelo já fica super bom. E a receita é tipo, várias coisas naturais. Então na receita vai abacate, óleo de argan, iogurte natural. E eu coloquei, na verdade não foi eu, né? Foi minha sogra que fez pra mim. Eu coloquei, ela colocou um pouquinho de creme, normal, creme de cabelo. Porque só pra dar um cheiro mesmo de creme no, de cabelo. Né? Pra dar um cheiro de creme na mistura lá. Então é isso. Ela geralmente coloca babosa também, mas não tinha dessa vez. Então dessa vez foi sem a babosa. Mas eu gostei muito do resultado. Meu cabelo ficou bem macio e bonito. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. É bem baratinho pra fazer essa hidratação no cabelo e fica super bom. E também é recomendado que, assim, enquanto você não usar, não pode ficar muito tempo. Você fez a mistura, não deixa muito tempo sem usar, tá? Usa a mistura o quanto antes. Então eu usei acho que 2 dias depois a mistura, só que daí você tem que deixar na geladeira essa mistura, tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais uma dica. Se inscrevam no meu canal, cliquem em gostei pra mim. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!